Beleza. Alex Davis contra Sabina Mazo. Aí, uma luta aí de duas gerações se encontrando, né, cara? Alexis Davis é uma lutadora completa aí que já tá aí no esporte há muito tempo. Chegou a enfrentar a Ronda Rousey aí no auge dela. E na época também perdeu por chave de braço. E a Sabina Mazo aí, uma colombiana, chegando aí da nova geração, striker da Kings MMA. Acredito que ela vença aí a Alexis Davis aí, mantendo a luta em pé na facilidade. E Eu você aí, Igor? também estou com você porque a Dave já saiu do auge tem um bom tempo. É uma lutadora que não vence desde 2017. É um número muito expressivo de anos assim sem vitória. Já passou dos 35 anos, não tem mais aquela pujança que era forte dela, era lutadora muito forte fisicamente. Mas agora, infelizmente, o tempo passou e eu tô com você. Acredito que a juventude vai prevalecer nesse combate. Beleza, então, dá uma olhada. Ah, Leonardo, poxa, Leonardo quer participar hoje aí, infelizmente não deu aí por problemas técnicos, está aqui nos comentários aqui, mãe da Ronda, errou, é filha da Ronda, tá certo? Ela perdeu nocauteada. Ah, perdeu nocauteada, verdade. Ronda venceu tanta luta aí por chave de braço que até me confundi, achei que eu tinha levado também. Um salve aí pro Leonardo. Uma pena aí, Leonardo, vamos tentar combinar melhor da próxima vez aí. Hoje o dispositivo dele não deu certo. Acontece. Acontece nas melhores famílias mesmo aí. E aí, pessoal, se você gostou dessa análise, não se esqueça de se inscrever no canal e deixar seu like. Logo voltaremos com mais análises aí. Falou!